New stars emerge to inject a youthful exuberance. The New Orleans Pelicans understand this is only the beginning. A long road lies ahead. They start out the series on hostile ground as they square off against the Lakers. Round one, game one, the NBA playoffs, coming up next. Salve, salve, galera, beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. E esses são os playoffs da NBA. Começando os trabalhos aqui nos playoffs contra o New Orleans Pelicans. Primeiro jogo dentro de casa, vocês sabem, aquele esquema de mata-mata, melhor de 7 jogos, quem vencer passa pro segundo round. Então a bola vai subir, não quero nenhuma enrolação, vamos direto pro jogo. Partiu. Lembrar vocês que nós estamos sem o Brook Lopes, hein? Brook Lopes se machucou no final da temporada, ainda pode voltar. Não. Bloqueado, first team all defense. First team all defense. Boa, garoto, boa, completou lá depois do bloco. Olha o bloco maravilhoso, ó, fazendo o seu nome. Primeiro time defensivo. First team all defense. Começamos os playoffs com tudo. Tava dizendo que o Brook Lopes se machucou, né, no final da temporada. Vocês viram que nós jogamos no último jogo com o Zubat de titular, né? Mas ele ainda pode voltar nos playoffs se a gente conseguir avançar. Boa, garoto. Bola pra três. Não. Aro. Rebote. Boa, Ingram. Acelera. Isso, garoto. Agora eu gostei de ver. Pra três. Costa aqui, crossover behind back. Calma, vamos pra três. Pra três. Boa, garoto. Vem. Lonzo. Meu, o time tá ligadaço. Lonzo. Isso, vamos trabalhar. Calma, de novo, Lonzo. Vou dentro, por baixo da cesta. É a especialidade do garoto, né? Já posso dizer isso. Que jogada maravilhosa. Parede, bate na massa. Calma, Clarkson. Isso, garoto. Vamos, Randle. Isso, Randle. Vamos precisar de você, hein, Randle. Julius Randle, fui lá forçante, foi lá dentro. Olha Anthony Davis, Kuzma. Fica nele, não, Kuzma. Deu muito espaço, Kuzma. Deu muito espaço, velho. Marcação, tô gostando de ver. O jogo praticamente empatado aqui nesse primeiro quarto. Olha, Cousins, eu vou pegar. Peguei! Bloqueado, first team all defense. First team all defense. Olha que bloco maravilhoso, é uma pregada lá em cima no DeMarcus Cousins. Olha o Tony Allen aí, olha o homem aí, ó. É ele. Tô marcando ele, ó. Camisa 24 aqui do New Orleans. É o homem do first team all defense. Coincidência, não? Ai, caiu. Fui pro banco no início do segundo quarto. O jogo tá equilibrado, vamos ver se mantém assim, né? Choquei. Vambora. Chama. Larry Nance. Ai, acabei forçando o arremesso aqui. Situação, pensei que tava
Quer dizer, eu tava equilibradinho. Não, eu tô sozinho aqui, gente. Ah, sozinho na marcação. Boa. Não. Volta. Parei de ver. Bate na marcação. Ih, trocou? Aí eu gostei. Que jogada maravilhosa. Bloqueado aqui, não. Ai, Anthony Davis. Ah, não. O jogo tá corridaço, velho. Oh, jump. E aí, release perfeito. O jogo tá corridaço. Playoffs. Alonso. Dá uma parada aqui um pouquinho, dá uma pensada no jogo. Davis. Bom pra três. Pra três. E deixou o Anthony Davis tontinho. Olha que jogada, ele mudou a marcação. Olha o Anthony Davis. E pra onde, menino monocelha? Que bola de três pontos. Calma, vou chegar aí. Lonzo, jogadinha do treinador, vem comigo. Isso aí. Vou dentro. Por baixo. É isso, garoto. É imarcável. Façam essa jogada. Essa jogada tá funcionando e muito pra mim. Tá calma nessa hora. O pau tá comendo aqui. Jogo empatado praticamente. Playoffs, baby. Playoffs é assim mesmo. O pau come, mata-mata. Vale a vida, né? Vou chegar, Alonso. Pega ele, segura ele, Nance. Boa, Nance. Vamos pra três. Pra três. Handle. Calma, handle. Trabalha. Isso, garoto. Segura. Não. Pega ele. Opa, pirulito roubado, showtime. Showtime nos playoffs da NBA. É, o pau tá comendo, o jogo é sério. Amigos, não tem tempo nem de respirar. Olha essa bola roubada, ó. Calma. A energia tá lá no alto. 61-57. Vai vencendo o jogo aqui, Lakers, parcialmente. Larry Nance! Esses são os playoffs da NBA, posterizando. Que pregada, que paulada na cabeça do monocelho, olha isso. Bem-vindo aos playoffs, menino Anthony Davis. Aqui é sério. Handle. Boa. Acelera. Transição. Clarkson. Isso. Kuzma. Boa, Kuzma. Vai, garoto. Ai, errei a ameaça. Putz, vai acabar o tempo. Trabalha a bola. Vou dentro. Trabalhou bem a bola o Lakers, hein? Como time grande. Adorei. Segura. Não. Calma, não ia forçar essa jogada, né? Boa. Segura. Bem, Clarkson. Olha que bola no KCP. Que bola. Calma. Tá todo mundo muito acelerado. Quase endiuando. Tá todo mundo muito acelerado. Energia lá no alto, clima rápido do jogo. Vai mantendo aqui uma liderança nada folgada, mas tá bom. Vambora. Parede vai vir. Calma. Isso me solta, velho. O cara me segurou, vocês viram? Calma. Clarkson. Passei por trás, Clarkson. Isso, garoto. Isso. Crava. De canhota, lá em cima. Paulada neles. Quando percebeu era tarde. Vamos voltando pro último quarto. Estou no banco. Aquele clima. Jogo praticamente empatado. Vamos ver. Opa.
Vai. Nance. Isso, garoto. Vai, Nance. Nance, vai dentro, velho. Vai devolver a bola, tá vendo? Vai, Nance. Vai, Nance. Vai, Nance. Vai, Nance. Vai, Nance. Finalmente. Finalmente. Lá no alto pra ele. Marcação, marcação, marcação. O jogo tá extremamente equilibrado, como eu esperava, né? Esse tem tudo pra ser a série mais equilibrada dos playoffs, né? É o quarto contra o quinto. Ih! Aí é foda, né, mano? Cola. Bonzo. Olha como trabalha a bola, ó. Olha como trabalha a bola. Olha que jogada maravilhosa, ó, que se desenha aqui. Olha que jogada maravilhosa que se desenha aqui. Forcei. Forcei. Vamos voltar, vamos voltar. Encostei, encostei. Não, não, peguei. Bloqueado. Ah, não. Cara, os caras estão de sacanagem comigo. Calma, Lonzo. Lonzo, não, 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 não força não. Vem, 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 vem aqui fora. Lonzo, bola pra três. Pra três. Gosto dessa marcação. Picado lá dentro. Anthony, Anthony, aí é brabo. Aí é difícil. Aí é difícil. Vambora. Vambora, vai dentro, vai dentro, vai dentro. Vai, crava. Isso, Zubat. Isso. Três de vantagem pros caras, hein? Faltando um minuto. Anthony David de novo no post. Aí é brincadeira, o Rondo não vai marcar. Ai, treinador, muda isso, treinador. Vambora, Randall. Bem. Encosta, isso. Isso, Randall. Isso, Randall. Boa, Randall. Agora tem que acertar a marcação do Anthony Davis, que só ele tá pontuando, velho. Tá complicado aqui. Calma. Bora, Randall. Vai dentro, Randall. Julius Randall. Nunca critiquei. Bom, 17 segundos. 107-100. O treinador me botou no banco. Então ele jogou a toalha, né, velho? Me botou no banco no momento desse. Ó. Errou lá. Jogou a toalha. Aí a derrota aqui do Lakers. Primeiro jogo, derrota. É, confirmou, 107-100. Primeira derrota em casa nos playoffs da NBA. Eu tenho que me recuperar porque eu quero gravar outro jogo ainda hoje, tá ligado? Então eu não tenho nem tempo de ficar de cabeça baixa. Como, não, como é na NBA, né, velho? Perdeu o jogo, nos playoffs, tu vai pra outro, se recupera. E vamos que vamos. É isso aí. Então vamos pro segundo jogo. Partiu. Round 1 continues with a refreshing surge. The New Orleans Pelicans come in off a critical Game 1 win and are now poised and prepared as they attempt to take a 2-0 lead against the Los Angeles Lakers. Round 1 of the NBA playoffs continues. Vamos que vamos pro segundo jogo dos playoffs da NBA. Novo tênis pro garoto. AK Aqua, versão limitada. O Lonzo também tá de novo visual. Vamos tentar vencer esse segundo jogo dentro de casa. Não, Ingram, pula, Ingram. Sai do chão, velho. Vai. Olha o tênis Aqua do garoto. Essa é versão limitada, hein. Versão de colecionador. Vem. Cadê, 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 cadê? Vem, já fui, já fui! Hoje eu quero posterizar o Anthony Davis, será que sai? Isso, tá bom. Zubat tá ligadaço. Calma, opa, rebote! Pega o rebote, animal! Isso, vambora, vambora! Ai, acelerou, showtime! Showtime nos playoffs da NBA, baby. Rebote é meu aqui, hein? Protegeu. Pega. Boa, garoto. Protegeu ele contra o DeMarcus Cousins. Tá bom. Excelente. Olha o Lonzo de novo visual. Olha o Lonzo. Olha o Lonzo. Mas... Lonzo bola. Olha aí, ó.
easily lifting up. Here's Clark. Calma. Marcação. Cheguei. Mão na cara. Ah, vai cair nada. Foxinha ao defense, baby. Isso. Segura. Acelera não. Lonzo Ball daí. Pra três. 14 a 8. Começamos bem zaço o jogo. Ingram. Faltando você, Ingram. Olha o Lonzo Ball. Tá pegando fogo, bicho. Bola pra três. Cousins. Ah, essa marcação tá muito errada, treinador. Peguei. Vambora. Não precisa acelerar, não. Vambora, Kuzma. Kuzma. Vamos, Kuzma. Vai dentro. Kuzma. Boa, garoto. Rebote é meu aqui. Vambora. Acelera não. Jogo pensado agora. Crossover. Calma. Segura. Boa, Kuzma. Chegou bem, garoto. Só vai. Vamos pra três, garoto. Pra três. Vamos acelerar isso aqui. Clarkson. Isso. Agora sim. Jumpeando. Do meio da rua. Olha o Tony Allen. Rajon Rondo. Cousins. No post. Olha o Cousins. Sacudiu. Olha, rapaz. Low post. Vamos que vamos. Tá aí as meninas de Los Angeles animando ali no início do segundo quarto. Vamos lá. Calma nessa hora aqui. Boa, Kuzma. Boa, que presença, Kuzma. Que presença de espírito, Kuzma. And one nos playoffs da NBA. Vamos aqui pro lance livre. Boa. Bom, obviamente o time tá muito melhor nesse jogo, né? 20 pontos de vantagem já. Segura. Bem, Lonzo, a parede veio. Ó, bate na massa. Olha, Lonzo, que bola no Julius Randle. Bola pra 3 pontos. Boa. Rebote. Excelente, vambora. Randle. Julius Randle. Foi pra enterrada. Ele tá jogando sério, o Randle, hein? Tô adorando. Vambora, Larry Nance. E você? Não veio, né? Calma. No giro aqui. Fade away, não. Caiu no gancho. Calma. Nance, tu quer bola no perímetro pra quê, Nance? Você... Aí, pega essa bola, vou pra três. Pra 3 pontos. Olha o Rondo fazendo rondices. Fica aí. Não. Cheguei. Ai, não. Low post de novo, gente. Toda hora essa marcação tá errada, velho. Vambora. 71 a 56. O time vai vencendo bem. Opa! Calma. Só pra ver se tu tava ligado. Ô, no giro. Eu treino muito esse giro, cara. Calma. Boa, garoto. Acelera. Boa, Els. Clarkson. Jumpiei daqui. Oh! Que livre perfeito. Como que vamos, Clarkson. Olha, vem comigo. Boa, garoto. Jumpiei. Se dá o mínimo de espaço, meus amigos. Boa, Kuzma. Pega esse rebote aí. Boa. Acelera. Isso. Kuzma. Boa. Esses são os playoffs da NBA. Que alley-oop maravilhosa com Kai Kuzma. Olha essa. Da onde ele veio, velho? Ninguém viu. Clarkson, toma essa bola aí, Clarkson. Sai. Não. Boa. Tony Allen. Rebote é meu aqui. Vambora. Sétimo rebote. 80 a 65. Oh, crossover. Vai. Julius Randle. Boa, garoto. Boa. Tendo bola. Vem. Isso. Lonzo. Tá na hora de aparecer. Kuzma.
Vai Randle da zona morta. Randle! Bola para 3 pontos. Tá aí? Ah, bom. Fim de papo no terceiro quarto. Que jogo, meus amigos. Que episódio, meus amigos. Playoffs é assim, velho. Ao come, o jogo é muito mais disputado. Todo mundo jogando sério. É, esses são os playoffs da NBA, vocês sabem, né? Vamos então pro último quarto, decidir a nossa vida. A gente precisa vencer esse jogo. Se a gente perder, velho, aí eu acho que já complica a nossa classificação. Então a gente vence hoje e arranca uma vitória nos dois próximos jogos. Acho que a gente ainda tá dentro, na briga ainda, pelos playoffs, certo? Vamos que vamos. Opa, essa bola aí. Opa, pirulito roubado, hora do show! Hora do show! Hora do showtime! Que cravada! Boa, garoto. Vambora, Kuzma, Kuzma. Pra onde, velho? Randle, é contigo? É no Kuzma lá, ó. Vai, vamos, Kuzma. Isso, garoto, isso. Lonzo, picadinho, picadinho lá dentro. Lonzo, Lonzo, Lonzo. Zona morta, zona morta, zona morta. Lonzo, Lonzo, no giro. Vai, ô Lonzo, porra, Lonzo. Brandon Ingram, bola pra 3 pontos. Esse livre. Opa, acelera, fi. Acelera, fi. Acelera. Daqui. Pra 3. Opa, acelera, velho. Isso. Opa, peguei. Vambora dentro. No giro. Vamos dentro. Oh, ai, essa falta foi flagrante, hein. Ah, eu não sei não, hein. Cara, veio só no corpo. 27 pontos. 11 rebotes e 9 assistências. Então, uma assistência do triple double, né? A verdade é essa. Se a gente descola uma assistência aqui. Bora, Alonso. Será que vai ser contigo? É com o Zubat? Vai lá dentro, Zubat. Vai lá dentro. Vem de novo aqui, vem de novo aqui, vem de novo aqui. Bom, bom. Passei, passei. Vai, Zubat. Zubat! Ai, tu fez o mais difícil para não me dar assistência, né, cara? Calma, Alonso. Deixa os garotos brincar. Vou dentro, vou dentro, vou dentro. Por baixo. Por baixo, por baixo. Aquela jogadinha maravilhosa, filho. Olha isso. Coisa linda. Vambora. 31 pontos. O moleque incorporou o Kobe Bryant, filho. Incorporou o Kobe. Por enquanto, é o homem do jogo, né? Olha que jump. Olha esse tênis, é muito lindo, hein, velho. Edição limitada, hein. Edição limitada do menino AK. Olha como tá jogando, olha que visão de jogo. Vambora. 2 minutos e 40. Zubat, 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 voa. Não, ai, tá bom. Andrew One, o passe não foi assim, não. Andrew One, triple double, tá ótimo. Não tá deixando a gente sentir falta do Brook Lopes, ele, né? Tá jogando bem. Bom, eu diria que só uma putaria da 2K. Oh, no giro. Oh, oh, olha o que ele fez. Olha o que ele fez. Bom, 2 minutos. Provavelmente eu vou pro banco. Time ganhando aí muito, muito, muito bem. Só uma putaria da 2K daquelas aqui pra tirar o nosso, nossa vitória hoje, né? Bom, fui pro banco, como eu já suspeitava. 123-102, vitória, vitória, vitória do Los Angeles Lakers nos playoffs da NBA. Finalmente, vencemos um jogo. Olhada na box score, 33 pontos. 11 rebotes, 10 assistências, triple-double confirmado, né? Além disso, com 3 steals, muito bem. 5 turnovers, né, cara? Os turnovers me perseguem. 12 de 31, 1 de 7 na linha de 3 pontos hoje, eu não fui bem, não. Não fui bem na linha de 3 pontos do... É, na linha de 3 pontos, não. Zubat com 19 pontos, olha aí, 12 rebotes. Mas é claro que, se a gente tivesse com o Brook Lopes tem 15 pontos por jogo. E o Zubat vindo do banco... Que a gente poderia estar vencendo melhor aqui esse time do New Orleans, que não é lá grandes coisas, né? Bom,
É isso, o Lonzo Ball ficou com 14, Randall com 14, Kuzma com 14, o time jogou bem. Bom, galera, é isso aí. Olha o Cousins com 27 pontos, Anthony Davis com 12 pontos apenas, Tony Allen com 11. Eu não acho o time do Pelicans tudo isso, não, cara. Não acho mesmo. É time pra gente ganhar aqui nos playoffs, velho. Sinceramente, não quero zicar, não, mas a gente dá pra gente ganhar. Só que o problema é a falta do Brook Lopes, cara. Vai pesar uma hora. Bom, vou ficando por aqui então, galera. Se você tiver gostado desse primeiro episódio dos playoffs da NBA, não esqueça de fazer aquela avaliação de sempre com o seu like e o seu comentário. Nos vemos no próximo. Valeu e fui! And a chance now to send it over to David Aldridge, standing by courtside. David. Thank you, Kevin. Another triple-double tonight. So is this something you're planning to do all season? Hey, DA, you can pencil me in for a triple-double for as many games as we have left in the season. And I'm going to tell you why you can't sharpen me in. Because some of those might actually end up being quadruple-doubles. And some of those might end up being pentadoubles or quintadouble, however you're supposed to say it. The point is, this is just the beginning of a new era of dominance. I wasn't good at math, so let's just stick with triple for now, okay? Thanks. Kevin? Thank you, David. Great interview once again. And that about wraps it up, folks. We hope you've enjoyed our broadcast of the NBA Western Conference Quarterfinals. So for David Aldridge, Greg Anthony, Brent Berry, and the whole 2K Sports crew, this is Kevin Harlan thanking you for being with us.